pessoal, então como vocês viram aí, o comparativo dessa Music Maker Les Paul LPS com a Gibson R9 modelo Murphy Lab 2022. O que acontece é o seguinte, que eu queria refletir com vocês é a respeito desse comparativo que eu fiz, porque o que acontece? Essa Les Paul é feita no Brasil pelo grande luthier Ivan Freitas. E eu, pessoalmente, vendi minhas Gibsons, eu tinha três, primeiro uma Les Paul Custom Black Beauty, depois uma Santa Fé edição limitada e por último uma AFD do Slash. E aí eu comecei a usar as guitarras da Music Maker, primeiro uma Les Paul preta com Floyd, que eu uso até hoje, uma das minhas guitarras principais, e por último essa daqui, que é uma Les Paul de 2022, faz um ano e meio, dois anos que eu tenho ela. E realmente ela tem muitas melhorias em relação a Gibson e foi por isso que eu resolvi trocar, né, e usar a Music Maker. Primeiro, ela tem um acesso aqui muito bom das últimas casas, como vocês estão vendo. Tem tarraxas com trava, trastes de aço inox, ela vira single aqui. E também o peso dela é muito bom, uma guitarra leve. E o principal também, o ângulo aqui do headstock foi corrigido para que você tenha uma entonação melhor e ela desafina muito menos do que uma Les Paul, certo? Então alguns problemas que a Les Paul mantém hoje até por causa da sua tradição, aqui foi melhorado. Então muita gente tem essa dúvida em relação ao timbre e aí eu pude mostrar nesse vídeo que a qualidade dessa Music Maker é tão boa em termos de som quanto da Gibson. É muito legal a gente ver uma empresa nacional construindo um instrumento de muita qualidade, com algumas melhorias em relação ao projeto original lá dos anos 50, e que mantém também a tradição, né, o visual, e um preço realmente muito bom em termos de custo-benefício. Porque se a gente pega essa Gibson, por exemplo, ela é uma guitarra, esse modelo é o modelo mais caro da Gibson, tá? Que é a Murphy Lab. Ela custa mais de 100 mil reais, 130 mil reais mais ou menos. E tem a história, tem toda a tradição. E ela já vem assim, um relic, chama, ou aged também, né? Que ela é como se você estivesse comprando uma guitarra que está guardada lá desde 1959, que foi quando a Gibson projetou essa obra de arte, que dura até hoje, imagina. Na época não tinha nem TV a cores, eu acho, em 1959, eles construírem uma obra de arte, né, que ficou assim e até hoje ainda é muito usado pelos grandes artistas. Então ele tem muito valor histórico, para quem questiona a questão do valor, tudo bem, tem a grife, né, porque todo mundo sonha em ter uma Gibson, mas esse modelo em específico, eles fizeram lá uma forma que é como se você tivesse uma guitarra que foi envelhecendo com o tempo e ela ficaria assim. E uma guitarra original mesmo, Les Paul de 1959 da época, custa no mínimo 300 mil dólares, entendeu? Então essa Murphy Lab, se você for ver bem, é um preço abaixo do que uma original, mas ela tem a mesma característica de como se fosse feita em 1959, por isso que tem esse envelhecimento aqui, e a guitarra é nova, né? 2022, o ano dela, tem uma placa aqui. E o que eu queria realmente trazer para reflexão, para consideração, é justamente isso, né? A questão do preço, porque uma Music Maker custa quase 10 vezes menos do que uma guitarra dessa, e só que tem a questão da qualidade do som, né? Então a qualidade do som, na minha opinião, não é 10 vezes melhor do que a Music Maker. Só que, lógico, você tem o mérito da Gibson ter criado isso, né? Então, se não fosse isso, provavelmente não existiria esse modelo de Music Maker, que não é uma cópia, ela é baseada, né, na Les Paul e tem as suas próprias características e melhorias, que, como já disse, a Les Paul não faz por manter a tradição. E, às vezes, os puristas mesmo, fãs da marca, não querem que mexa em nada em relação ao original. A própria Gibson já tem outros modelos que eles mudaram muitas coisas, mas no final das contas o que faz sucesso mesmo são os modelos clássicos, certo?
Então aqui ele tem um valor histórico e tem essa questão desse acabamento que é realmente como se ela tivesse passado por décadas aí até ficar nesse estado. O case também é bem legal, um case tipo antigo, dos anos 50. Então tem toda esse cuidado de manter a integridade histórica da marca e do modelo. Então ela tem o seu valor. E o que eu trouxe justamente para consideração nesse vídeo é a qualidade do som, né? Então, às vezes, muitas vezes as pessoas não têm a oportunidade de comparar e às vezes tem uma questão de até preconceito, né? De falar assim: ah, eu não vou comprar uma guitarra dessa porque não tem mercado. Mas quem já teve ou quem tem uma Music Maker sabe que ela tem mercado sim. Eu conheço muita gente que compra, vende. Ela até valoriza, às vezes, até mais do que comprou lá com o Ivan direto, né? E sem contar na garantia que você tem diretamente com o fabricante e a valorização do produto nacional também. Eu acho uma coisa muito legal e realmente merece todo o respeito e admiração e o valor também, né? Então, o que eu quis mostrar para vocês é justamente essa oportunidade de comparar a questão do som, tá? Da Music Maker para Gibson mais cara que existe atualmente, que é a Murphy Lab. E para mim não deixa nada a desejar. E esse foi um dos motivos de eu ter vendido as minhas Gibsons e tocar somente com as Music Makers, beleza? Espero que tenha gostado. Se você quer mais vídeos desse tipo, assim, de comparação, de, né, de testes, de um pouco de história também, se inscreva aí no canal, deixe seu comentário, que aí eu vou fazer mais vídeos nesse estilo, tá ok? Obrigado, abração, até a próxima.